aqui em Três Lagoas reduziu consideravelmente o número de profissionais, o número de pessoas trabalhando como mototaxista. Três Lagoas, que já teve mais de 200 profissionais trabalhando como mototaxista, agora tem um número bem inferior ao de profissionais trabalhando nesta área. A gente teve uma redução do número deles, o impacto da pandemia possivelmente fez que alguns migrassem para outras atividades, seja por aplicativo ou qualquer outra atividade, né? E anualmente a gente tem esse cadastro. O cadastro sempre é feito em março, para poder fazer aquela atualização. E como estava suspensa aquela atividade, a gente fez um chamamento no final do ano, para a gente conseguir ter ali absorver qual o cenário atual para o mototaxista, para a prefeitura então aplicar suas políticas, seja de aquisição de material ou então distribuição de pontos. Segundo Edgar Silva, do Departamento de Trânsito, no último cadastro houve o comparecimento de 40 pessoas interessadas em trabalhar como mototaxista. Ainda está suspensa a atividade, então a gente fez esse chamamento para poder saber o número de interessados. Até então, a gente finalizou no ano passado um pré-cadastramento e que tinha 40, né? O último número que a gente tinha era de 130 na atividade. Se apresentaram 40 com interesse em regressar em 2022 na atividade, ou então candidatando aquele que nunca foi mototáxi, ele candidata para tal. Conforme Edgar, por força do decreto municipal, o serviço de mototaxista está suspenso em Três Lagoas desde o início da pandemia. Mas na cidade, desde o ano passado, alguns trabalham normalmente. Até então, que havia de decreto era que não tivesse a atividade em si, tá? Ali eram orientações do comitê que trata sobre a temática e depois fazia a edição do decreto. Edgar explica como funciona o serviço de mototáxi em Três Lagoas. A princípio, a gente tem duas classificações. Uma delas que é aquele ponto que é uma empresa, ele tem um CNPJ, ele se apresenta como uma empresa, como temos no centro alguns. E temos também aqueles que são determinados pela administração pública. Então, aquele que é empresa, o CNPJ se apresenta, quais são os condutores deles, quais são os veículos, né? E na segunda possibilidade de ser alguns pontos, a gente aplica considerando ali o número de pessoas que pode procurar, a demanda naquela localidade, o fluxo, né? Em alguns pontos, como por exemplo, na rodoviária é um lugar de grande movimento, no centro da cidade é um local de grande movimento. Então, inclusive, esse pré-cadastro é por conta disso. Mas todas as vezes que aplicamos essas políticas, são convidados aqueles interessados para então a gente debater e discutir quais seriam os melhores pontos para poder acompanhar na modernidade. O mototaxista Leonildo Pereira diz que para quem está aposentado, o serviço de mototáxi é uma alternativa para aumentar um pouco a renda. Por enquanto está média, né? Para quem já está de idade, que não vai mais se empregar, tá bom, não está ruim, mas também falar que está bom, não está não. Qual que é a média de corrida que vocês fazem aí por dia? A média aqui é média 7 corridas, 8. Precisa estar bom de corrida para fazer essa média, né? Senão a média é 50, 60 por dia. Quanto tá bom? Quanto tá bom, não dá para fazer mais não. Porque não tem como mais ter movimento. Uma que esse coronavírus espalhou muito o povo para não sair de casa, né? Então tá meio devagar. Mesmo com tantos reajustes do combustível, em especial da gasolina, os mototaxistas ainda não aplicaram reajuste na corrida, que em Três Lagoas permanece em média R$10. Eles alegam que se for aumentar o valor da corrida, os passageiros acabam não utilizando o serviço de mototaxista. A gasolina sobe todo mês quase, mas nós não podemos subir, porque o salário das pessoas não sobe. Se nós subir a corrida, o pessoal não anda. Então nós temos que manter o preço velho, que tem que estar. A média está de 100 abaixo, é R$10. Não tem como subir. Hoje a corrida devia valer pelo menos R$12, nós continua 10. Porque não, se subir, o pessoal não anda. O salário deles não sobe, como é que nós vamos subir a corrida? Eles não têm culpa que a gasolina subiu. Então nós temos que manter o preço velho, do jeito que está. Por isso nós estamos mantendo esse preço.